é cavalo de varão. Bom dia, amantes da Marcha Picada. Ara Cibele Fraga, semeando a Marcha Picada para todo o Brasil, apresenta o Petit da Cibele Fraga. Petit da Cibele Fraga é um cavalo castrado, foi vendido para o estado de Pernambuco, está viajando amanhã com fé em Deus para o seu novo proprietário. Ara Cibele Fraga, semeando a Marcha Picada para todo o Brasil. É show, papai, diferente não, estranho. Você adquiriu um belo cavalo para fazer belas cavalgadas.